Fala aí pessoal, aqui quem fala é o NPC, bem-vindos a mais um vídeo. E galera, estamos aqui mais uma vez trazendo um resultado do sorteio. E eu queria só dizer para vocês que eu fiz um especial de 1K. E obrigado a todos vocês que se inscreveram no meu canal. Se vocês não viram um especial de 1K, passa no meu canal e eu vou deixar também o vídeo aqui na descrição. Então, vamos partir para o resultado do sorteio. Eu fiz um sorteio há 4 dias atrás, era para me ter gravado o resultado do sorteio quarta, hoje já é quinta, e vamos ver quem vai ser o ganhador de hoje. Vamos aqui já ver os comentários e tal. Porra, minha irmã tá dando bola pra ali. Ah, meu ovo de site da porra. Aqui, ó. Só ver quem é que ganhou e ó. Pronto. Ganhador aqui, ó. Gustavo R. Alguma coisa assim. É, Gustavo.R, pô. RDC. Beleza. Esse foi um ganhador primeiramente. Vamos voltar no vídeo. E vamos ver se ele fez as coisas de acordo com as regras. Deixa eu ver aqui. Não, não é. Esse, eita porra, entrei na Steam, puta que pariu. É, parece que ele não deu like no vídeo nem se inscreveu no meu canal, cara. Sinceramente. Parece que não, mas se você tiver como comprovar que você se inscreveu no meu canal, deu like no vídeo ou tirar um print, me manda pelo Skype. Mas, sinceramente, não deu pra ver se você deu like ou não. Mas vamos pro próximo ganhador. Né? Pô, velho, esse site tá meio que bugado, sinceramente. Pronto, está aqui, ó. Jonas Campos, no comentário, ó. Como. É, cara, você não deu hashtag jogando com inscritos. E galera, pra vocês pararem com esse transtorno, não mande nenhum comentário além das regras. Aqui, ó, se ele fez o comentário de hashtag jogando com esquisito e mandou outro e caiu nesse, ele se rodou. Porque as regras são bem rígidas, cara. Só comenta o que tá escrito nas regras. Não dá outro comentário, que senão eu posso dar o pique nesse tal comentário que não está escrito hashtag jogando com esquisito. Então, cara, perdeu se você escreveu o outro. Mas vamos pro próximo ganhador, né? Putz, cara. Ó, vou até gravar pra vocês pensarem que eu não tô escolhendo as pessoas que vão ganhar. Filha da gorda, velho. Foi sacriana do caramba. É, cara, essa puta tem um. Eu jogo com ele pelo Skype. É, cara, você ganhou, infelizmente. Eu não queria que você ganhasse. Mentira, tô zoando. É, eu vou entrar em contato contigo. Ele é um amigo meu, muito do cuzão. É uma criança. Mentira, cara. Ele é gente boa. Mas você ganhou, cara. Eu entro em contato contigo. E nós podemos gravar qualquer dia. Então, galera, deixe seu like pra me ajudar. Eu vou tentar gravar o mais rápido possível o ganhador do sorteio. E lembrando que horas? Domingo, se não me engano. É. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer o resultado só quinta-feira, toda quinta-feira, porque senão fica com um prazo meio que curto, tá ligado? Começa a ser domingo, 4 horas, o sorteio, e vai até quinta-feira, umas 7, 8 horas, quando eu chegar da escola. Então, galera, para de mandar outro comentário além do que das regras, manda um comentário em outro vídeo, porque esse aqui, se eu der pique no seu se o site mesmo sortear outro comentário, mas se essa mesma pessoa colocou hashtag jogando com inscritos, aí, cara, fudeu. Então, por isso que deixe só um comentário. Então, mas galera, deixe seu like para me ajudar, que isso ajuda bastante aqui pro canal e eu agradeço. Se você não viu o especial de 1K, eu vou deixar aqui na descrição. A gente se vê na próxima. Ah, galera, me esqueci de avisar para vocês que também eu tenho dois jogos aqui em mente para mim fazer. Digamos assim, uma série também. Tirando Tank Online, eu faço uma série. Eu tenho um, meu irmão, como. Eu não gosto muito do jogo que ele joga, né? Que é Minecraft. Mas ele tem uns mods, eu posso gravar uma série se vocês quiserem.
uma série D do zero e tal, indo na puta que pariu e tal, e tal, e tal. E outro jogo também, pra mim fazer tipo uma série, tirando Tank Online também, é League of Legends. Eu jogo mesmo de madrugada, eu posso. Se. É, eu, sinceramente, eu posso gravar League of Legends se vocês quiserem. Então esses são os dois jogos que eu posso também gravar uma série, se vocês quiserem. Minecraft ou League of Legends. Eu gosto também de gravar Minecraft. Seria uma aventura bem boa, bem bacana pra gente. Então, só esse aviso mesmo, galera. Valeu.